Friday do Hexa terminar com uma goleada de ofertas arrasadoras pra você. Em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito ou 13 vezes no crediário TVLA. Lavadora de alta pressão de 1.199 por 799. Motosserra com antivibratório de 1.599 por 989. Lindo estofado de 1.099 por 899. Fogão de 4 bocas de 1.199 por 999. Venha torcer com a gente e aproveite as facilidades comprando no cartão TVLA.